E aí pessoal, já saí falando, passar algumas informações aqui para meus clientes também e para as pessoas que querem futuramente ser meus clientes. O que acontece? Tu tem tua lavadora desse modelo, Brastemp, Consul, Electrolux, né? Vamos dar um foco aqui na Brastemp e na Consul, que são uma marca, uma única marca, certo? Pertencente a Whirlpool SA. Vamos lá. Essa lavadora está centrifugando, está fazendo um barulho enorme, bem forte, parece um avião quando está na hora da centrifugação. O que acontece? Justamente é isso que estraga. O retentor estraga. Quando o retentor estraga, você vai usando, aí estraga o rolamento, começa a fazer um barulhozinho forte, aí vai estragando mais e mais e mais, o barulho começa a aumentar, fica muito forte. Aí estraga o tubo, certo? E estraga essas questões. Aí a gente dá esse orçamento como revisão mecânica, para você tirar todos as peças ruins, lavado o tanque, fazendo a higienização e montar novamente, certo? Aí, questão de orçamento. Como é que funciona o orçamento? Vamos aqui, foca aqui. Como é que funciona o orçamento? O orçamento funciona dessa seguinte forma. Normalmente eu faço dessa forma. Aqui é um mecanismo novo, original, da Brastemp Consul. Vamos ver aqui. Vamos lá, fica bem. Tá meio sujo, mas aqui a gente dá pra entender. Brastemp Consul, certo? Aí vem rolamentos originais, retentor original. Ciente disso, quando a gente dá o orçamento, ele fica um pouco caro quando eu faço dessa forma. Porém, se você for cotar com outras empresas, tem empresas que ele vai cotar dessa forma e tem empresas que vai cotar dessa forma. O tubo separado, estragou só o tubo, o eixo está bom, só é substituir só as peças que estão danificadas, certo? Faz o intercâmbio das peças, ok? Mas se eu te der um orçamento dessa forma, completo, tudo certinho, que é o correto, né? E você pegar o orçamento com outra empresa e ela der o orçamento só disso e de uma peça dessa similar, vai ficar bem mais barato. Aí normalmente é assim. Isso aqui é estragado, tá dessa forma. Esse tubo aqui, ó, tá vendo? Dessa forma. Ó, isso aqui é um eixo, né? Ó. Esse tubo aqui, se você observar, ele não tá sem ranhura. Ele dá para aproveitar, mas eu não aproveito ele porque provavelmente ele tá com embuchamento ruim. Voltando aqui, né? Passou um carro aqui fazendo barulho. Ele tá com um embuchamento ruim, normalmente, às vezes está um retentor aqui ruim, ok? Mas eu não prefiro botar um novo. Por quê? Eu tenho condição de dar uma garantia melhor para o cliente. Eu não tenho preocupação de ficar com problema de retorno. Colocando tudo novinho, tudo certinho, tudo originalzinho, vai rodar com uma beleza. Porque as coisas também, mesmo sendo original, a qualidade de 10 anos para trás, ela diminuiu. Eu vou dar um exemplo aqui, ó. Esse mecanismo aqui, ele é um mecanismo de 10 anos atrás. Isso aqui, ó, era um banho de inox. Muito bonito, tá vendo? Ó? Tá perfeito, ó. De 10 anos atrás. Esse aqui, ó, é novo, original. Não tem inox. Esse aqui, se colocar, dura mais 10 anos. Esse aqui não dura 5. Tá? Valeu? No ano, né? Enquanto a gente tá falando sobre a questão da durabilidade. Esse aqui, ó. Esse aqui é o inox. Foca aqui bem pertinho. Inox mesmo. Tá vendo? Esse aqui era fabricação aí de 10, 15 anos atrás. Ok? Hoje o original, continuar falando, o original, ele não tem essa banha de inox, não tem essa qualidade. Você comprando uma lavadora hoje nova e colocando ela com 3, 4 anos, depende do uso, até menos de 3 anos ele vai estragar no mecanismo, certo? Como a gente pegou aqui lavadora com 2 anos, 2 anos e meio de uso, ela estraga o mecanismo, depende do uso do sabão, pessoas que colocam a lavadora para ficar de molho aí durante a noite, ela estraga mais rápido, tá? Isso é uma dica que eu tô dizendo, não colocar a lavadora de molho, não estraga, tá? Quando eu digo assim de molho, é deixar ela de molho à noite, ou um dia ou 2 dias. As pessoas botam para lavar quando é no outro dia, à noite, que vai botar ela para continuar, vai ficar de molho aquele tempão. Ela estraga, tá? Certo? Aí é assim. Quando eu vou passar um orçamento,
Hoje eu tenho que dar dois tipos de orçamento ao cliente. Um pré-orçamento na residência. O primeiro pré-orçamento é com o intercâmbio das peças, intercambiando. Vamos dar um exemplo. Vamos supor que essa lavadora aqui eu desmontei, certo? Esse eixo está perfeito aqui, ele aqui embaixo, aqui dentro, ele tem uma bucha. Se não arranhou também ele na bucha, eu posso substituir ele. Só vou pegar esse eixo daqui, tirar daqui, colocar aqui no outro tubo, certo? E fazer o intercâmbio, fica até mais barato, certo? Mas eu não tenho como saber. É por isso que esses orçamentos que a gente está dando na casa do cliente, a gente dá um parecer para fazer a revisão mecânica, tá bom? Eu deixando claro porque às vezes a gente passa um orçamento, a outra pessoa já tem passado, a gente às vezes perde o orçamento devido a essa explicação. E explicando pessoalmente fica um pouco difícil. E no vídeo, explicando direitinho como é que funciona, com um exemplo que tem aqui, fica mais fácil para você entender, tá bom? Aí pronto, a gente tem aqui peças, vezes peças placa, a gente tem o mecanismo novo aqui, que eu não mostrei a caixa aqui pra você, mas tem caixa ali nova ali, ó. Tem ali, tem mais no depósito. A gente tem material aqui. Todo material de fazer revisão mecânica, de placa de lavadora, eletrobomba, o que precisar aqui a gente tá à disposição.